Salve seus loucos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e, antes de mais nada, se inscreve, deixa aquele like, beleza? Deixa eu ver que horas que é, cadê o relógio? Tá aqui. Aqui, ó. 15 para as 9 da noite. São exatamente 15 para as 9 da noite. E já começou o tormento, barulho, corre, corre. Olha, meu, o negócio está complicado, muito complicado. Está difícil. Ó, estão escutando? Está difícil, mano, muito difícil mesmo. Porque aqui no condomínio está tendo problema atrás de problema. Todo dia. Eu tinha parado de fazer os vídeos sobre o barulho, mas não tem como. Então, já que não tem como não fazer, então vamos fazer, né? Porque aí gera conteúdo para vocês ver o que eu ando passando todos os dias aqui em casa. Todo santo dia. Ontem eu dormi, eu tomei remédio, eu dormi, não era nem 10 horas da noite, eu apaguei. A vizinha falou que interfonou, mandou mensagem, não vi nada, só consegui ver as mensagens hoje de manhã. Olha, eu até andei conversando com a síndica. Vocês não falam assim, ah, você tá ficando louco mesmo, ou você tá se fazendo de coitado. Não. Quem passa por esse tipo de tormenta, quem passa por esse tipo de tormento sabe do que eu tô falando. A gente chega até ficar doente, doido. Eu até brinquei com a síndica ontem. Falei pra ela, ó, eu vou procurar um tratamento porque estão me deixando louco. E o condomínio vai pagar a conta. O condomínio vai pagar a conta. Ela riu e falou, ah, mas não tem cabimento. Eu falei, não tem cabimento. Ninguém resolve o problema. Isso que não tem cabimento. O cabimento é que ninguém resolve o problema. Simplesmente isso. Todo santo dia. Todo santo dia. Hoje eu cheguei mais cedo da rua, por volta de umas 6h05 da tarde, começou o tormento. Eu até saí lá fora, chamei a vizinha e perguntei, você tá batendo? Você tá escutando? Ela falou, não, eu escutei batida de martelo. Eu falei, então, começou agora. Aí que vem a questão do porquê começa os barulhos depois das 6 da tarde. Aí eu vou explicar para vocês. Aqui tem um porteiro que ele entra 8 da manhã e sai às 6 da tarde. Depois das 6 é a portaria remota. Aí o que acontece? O morador espera das 6 horas, que é o horário que a pessoa fica lá na guarita, e ir embora, aí começa. Por quê? Aí ele vai usar furadeira, usa martelo, começa a fazer faxina, arrastar móveis, corre de um lado para o outro. Por quê? Porque se o vizinho for reclamar, ele vai ligar na portaria, vai chamar, e ninguém vai atender. Por que ninguém vai atender? Porque o porteiro já foi embora. Porque o horário do porteiro é das 8 às 6 da tarde. E depois das 6 da tarde, até as 8 horas da manhã do outro dia, é portaria remota. Aí até a pessoa que está interfonando para reclamar do barulho lembrar que não tem mais ninguém na portaria, o cara já fez o furo, o cara já bateu o martelo, já pregou os quadros na parede, já fez o que tinha que fazer. Aí eu conversando com a vizinha, aí peguei e expliquei essa teoria. Ela falou assim, você tem toda a razão.
Aí, o que acontece? Quando foi umas 7 horas da noite, mais marteladas e depois parou. Aí agora começou o corre-corre, bateção de porta, criança gritando e por aí vai, por aí vai, por aí vai. E hoje, excepcionalmente hoje, olha como que tá a lua. Lua. Aí hoje, o tormento de volta, barulhos e mais barulhos e mais barulhos. Eu não sei nem mais o que falar em vídeo, de tanto que fica repetitivo, repetitivo, todo dia, todo santo dia, barulho, barulho, barulho. Aí, vou falar para vocês, quando eu começo a gravar, o barulho para. Aí eu encerro o vídeo, encerro a gravação, aí começa de novo o batuque, barulho. Ó. Fazer um pouco de silêncio para ver se vocês conseguem escutar. Vou deixar aqui gravando um pouquinho. Deixar gravando um pouquinho. Já já eu volto. Aguenta só um pouquinho aí.
vocês podem ver, não teve barulho. Aí eu vou encerrar o vídeo aqui. Mas antes de encerrar o vídeo, não esquece, se inscreve, deixa o like, beleza? Eu vou encerrar o vídeo, aí vai começar o barulho de novo. Aí é daquele jeito, né? Então é isso. Se você gostou, deixa o like, se inscreve. Eu vou ficando por aqui. Valeu e fui!